Galera, não deu pra mostrar eu subindo, mas a altura aqui, galera, aí, ó. Subi aqui morrendo de medo, galera, essas pedras desabar. E olha só, rapaziada. Olha só a vista que é daqui, rapaziada. Olha só, galera. A altura que nós estamos, galera. Nós estamos aí, ó. Galera, a gente tá aí, sei lá, acho que os 10, 12 metros de altura. É alto, galera. É alto. Olha só isso, rapaziada. A solidão do pacuti ali, ó. Beleza, galera? Rapaziada, agora eu vou... Vamos caminhando aqui com bastante cuidado. Olha a altura disso, mano. Com bastante cuidado, galera. E eu vou descer até ali, assim, ó. Pra poder mostrar pra vocês o buraco. O buraco que tem aqui nesse paredão aqui do açude, nos M's. Certo? Mostrar pra você de perto por que que o açude do pacuti não sangra. Beleza, rapaziada? Choveu bastante esses dias aqui. Esses 3 dias pra cá. E pegou uma águazinha aqui, galera, ó. Uma águazinha boa. Beleza, rapaziada? Agora a gente vai descer. Eita, por que é mais alto? Bom, vou procurar um lugarzinho pra descer por aqui. Pra gente poder ir pra lá. Beleza? Show! Rapaz, galera, deu um trabalho pra descer. Mas deu certo, viu, galera? Deu certo. É muito alto, rapaziada. Olha só a altura disso, galera. Eita, lugar bacana. Sim, rapaziada, vamos lá. Fica lá no finalzinho lá. Aqui, rapaziada, mostrar pra vocês de perto o buraco que fica vazando o tempo todo, galera, quando o açude tá cheio. Olha só, pessoal, ó, como é que tá aqui, ó. Olha só isso, galera, caindo tudo, galera, ó. Rapaziada, tá vendo esses buracos aí, galera, ó? É por aqui que a água fica passando o tempo todo quando o açude tá cheio, galera. É exatamente por aqui, rapaziada. Ó, esses buracos assim, tá vendo, galera? Rapaz, aqui parece que tinha um ninho, galera. Olha, rapaziada, que bacana. Tem um ninho aqui, galera. Calma aí, deixa eu mostrar aqui o flash. Rapaziada, como a natureza é incrível, galera. Ó, é um ninho, rapaziada. Agora, qual espécie de pássaro, eu não sei, galera. Mas é um ninho. Olha só isso. Rapaz, voltando aqui, galera, é por aqui, ó, esses buracos, pessoal, vendo, ó, a água passa por aqui o tempo todo quando tá cheio, certo? Então, galera, esse aqui é o motivo o qual o açude do pacuti não sangrou no último inverno, no inverno de 2020, certo? No inverno de 2020, galera, olha só a altura, rapaziada, a altura disso. Ó, galera, a água passa, fica passando por aqui o tempo todo, galera, ó. Fica passando por aqui, por esses buracos. É por aqui que a água fica passando. Certo, rapaziada? E é por isso que não sangra, galera. Esses buracos são bem grandes, rapaziada. São bem grandes, ó. Última vez que eu vim aqui, galera, tava um aguaceiro muito grande, galera. A água que tava muito forte. Devido à pressão. E é por aqui, rapaziada, que a água fica passando o tempo todo e não sangra, galera. Não sangra, olha só isso. Isso aqui, galera, é o motivo o qual o açude do pacuti não sangrou esse ano, pessoal. Esse é o motivo, entendeu? Ó, o tamanho desse buraco aqui, galera, ó. Dá pra ver a luz do outro lado, ó. Tá vendo lá, pessoal, ó? A luz do outro lado, ó. Olha só isso, galera. Buraco realmente grande. Beleza, rapaziada?
É isso aí, rapaziada. Deixa eu virar aqui o vídeo aqui. Como é que vira aqui? Virei. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo hoje foi para mostrar para vocês aí, certo? Um buraco que tem aqui no sangrado do açude do Pacuti, certo, galera? Esse buraco, como eu expliquei, ele que é o responsável, certo? Ele que é o responsável, galera, por o açude do Pacuti não sangrar. Entendeu, galera? Olha a altura disso, olha a altura, galera. Pessoal, o inverno desse ano de 2020, ano passado, certo? Ficou faltando mais ou menos aí 1 metro para poder sangrar. E não sangrou devido àquele buraco, rapaziada, ó. Aquele buraco ali, ó. Como eu mostrei no... Agora há pouco, como vocês acabaram de ver. Beleza? E ali é o motivo por qual o açude Pacuti não sangra, galera. É aquele buraco ali. Aquele buraco ali, pessoal, e outros vazamentos que tem. Que tem aqui no paredão. Beleza, rapaziada? O paredão continua pra cá ainda. Choveu bastante esses dias. A altura, galera. É isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo hoje foi só pra gente mostrar pra vocês esse lugar aqui bacana, pra vocês conhecerem, certo? E pra vocês verem aí como é que tá esse buraco aqui no sangrador do açude do Pacuti, certo? Foi pra vocês entenderem por que que o açude do Pacuti não sangrou no último inverno devido àquele buraco. E outros vazamentos que tem lá no paredão, pessoal. Tem outros vazamentos pequenos lá. Mas isso, galera, fica jorrando água o tempo todo, o dia e noite, noite e dia. Isso faz com que o açude não sangra. Entendeu, rapaziada? Última vez que o açude do Pacuti sangrou foi no ano de 2009, último inverno. Certo? Sangrou, foi água para todo lado aqui, galera. Uma coisa linda, foi um espetáculo top, certo? Então de lá pra cá nunca mais sangrou, pessoal. Beleza? A coisa aqui é show, rapaziada. Top demais. Galera, valeu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se você tá vendo esse vídeo e não é inscrito no canal, se inscreva. O vídeo de hoje não foi de pescaria. Foi só para mostrar para vocês esse lugar bacana e explicar para vocês por que o açude do Pacuti não sangrou no último inverno. O último inverno foi forte, certo? Sangrou vários açudes aqui no estado do Ceará, mas o açude do Pacuti não sangrou devido ao buraco que tem ali. Beleza, rapaziada? É isso aí, gente. Valeu e até o próximo vídeo, galera.